Aqui é muito lindo. Rasgando vindo o carro atrás, e aí as mangas aí. Cuidado nas mãos para não cair. Ainda bem que choveu bastante agora com esse sol lindo. Sabia que tava verdinho, por isso que eu vim pra cá logo. Eu ia pra outro lugar gravar. Olha os bois de novo, assim, que lindo. Vou ficar olhando essas grandezas do nosso Deus Jeová. Você até esquece tudo das coisas. Nossa, dá um conforto na mente da gente, dá uma paz de espírito. O sol se pondo, o sol indo embora, né? Se despedindo. Pô, é muito lindo. Obrigado, meu Deus, por tudo. Por estar aqui vendo essa maravilha que você fez. Muito obrigado. Amém, Senhor. Todas as coisas fez o Senhor. Amém. Pois é, estamos descobrindo Aracruz. Como eu estava falando lá atrás, se você estiver em casa aí, dá uma saidinha, não fica muito dentro de casa não. A televisão só fala porcaria, entendeu? Só fala porcaria, você fica até assustado, como eu já fiquei, entendeu? Lá no início aí, que começou esse negócio aí, que eu posso falar o nome, eu fiquei deprimido. Já medo de sair de casa. É claro que você não vai aglomerar, né? Igual que eu tô saindo aqui, ó. Não tento tendo contato com quase com ninguém. Só no posto de gasolina que abastecia ali. Mas não botei a mão em nada, você viu? Até o cartão ali, ele só encostou o cartão. Pronto, nem precisa digitar. Se digitar, é link. Ih, aí é muito serrate. Tira uma foto ali. Aí botar no. Aí dá pra dar ré. Passei direto. Fazer o ação vermelho. Ficar pra quem é ideal. Cadê ela? É, foi você andar de ré ali, porque tem ré, né? Essa moto aqui tem ré, parece. Minha moto lá atrás. Aqui que vem o caminhão, né? Olha que bonito, boi. Os bezerros. Mas também que você é gravando o nome aí. Meteram chumbo na placa, sei pra quê. Você tá gravando aí?